Au! Oh, relâmpago. Mas não tá chovendo. Oh, é daquele lado ali que tá mais carregado. Ah. Que bonito. Estranho. De onde tá vindo? Mas não tá chovendo. O céu aqui em cima da minha cabeça tá azul. Cadê a lua aí? Lua não tem. Cinco do nove de 2000. Ah! Ai, ai, ali tá bonita. Ai, ai, ai. Ué, só tem relâmpago. Estranho. Ué. Tá carregado assim. Ah, o céu aqui tá azul. Tá devagarzinho, não tá barulhento, mas tá com bastante relâmpago. Estranho. Olha, vixe, agora assustou.